Teste. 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 Teste.
Caralho, morri. Nossa. Ai, ca... uai. É o maninho do pastel.
Fudeu. Ai, carai. Ui, ai meu Deus! Ah, tá de calor.
Caralho, meu G27 deu choque, mano. Vou capotar o Corsa, Vinícius. Nossa, levei um choque no G27 aqui, mano. Doeu, hein. Vou botar pressão no carro aqui. Não sei se eu pego FZ, mano. Desse jeito eu vou perder a carteira. Os caras passam no radar 1 milhão, mano. O negócio que eu não botei nesse LX aqui foi freio, mano. Tô sentindo falta, velho. Não sei se aumentar lá na setup vai melhorar alguma coisa. O carro tá forte, mano. Tá cantando de terceira, velho. Sempre se foda aqui, mano. Puta que ma... Nossa senhora. Toda vez aqui, velho. Morreu ali. Meu G27 tá quebrado, mano. Acho que eu vou de FZ, hein, galera. Não, de arrancada eu vou de LX, mano. A gente vai lá na pista de arrancada agora. Colocar toda a pressão do carro aqui, a FT tá regulada. Cadê os manos? Deixa eu ver.
Cadê? Zeca sumiu, cara. Nossa, tava não tem placa, mano. Entrou o Zeca agora. Caralho, cara. Não. Nem lembro se tava negativo, acho que tava. Vai, vou primeiro, hein? Vamos ver. Cara, não tô nem enxergando, calma aí. Aí. Olha lá, amor. Sacanagem isso daí, hein? Aceitar, vamos aceitar. Cara, LX4, parceiro. Ah, mulher.
Uai! Desliguei o carro, cara. O cara é igual desgovernado. Com esse caralho, que carro é esse, mano? Merda, deu chance não. Pneu tava frio, hein? Quero revanche. Dura um pouco, é foda, hein? Toma, bateu no muro. Ai, meu Deus, cê é louco.
cara. FZ. Esse aqui tem nitro, caralho. Nossa, tá fortinho, hein? Tá nem com o bagulho ativar no overbooster. Nossa, foi atrás. Certeza. Olha o cara lá, fui. É fuga, cara. Não creio, mano. Nossa, ele bem que ele falou. Ai, cara. Merda, remarcha, cara. Botei terceiro. Putz, foi pego. Será que vai vir? Se vir, eu corro. Vou morrer, meu. Vou morrer. Vou dar fuguinha, cara. Vou dar uma fuga, moleque. Vamos ver se eu vou. Se vai dar bom. Tá turbão aqui, fi. Carrinho bom, hein, mano. Tô vendo sirene, não sei da onde. Não, né?
Caralho, mano, tô nervoso, mano. Ah, pô. Vi que o barulho tava xoxo. Não lembro qual era agora. Esse não. Puta, não lembro qual que é. Merda. Não lembro qual que era o barulho agora. Achei. Não, não era esse aqui não. Achei. Pronto. Tô nervoso, mano. Tô com medo. Se a polícia vir, demorou. Trombalhão de Santander. Eita. Foda-se. Caralho, quase que eu capoto o carro, mano. Puta que pariu! Ah, velho, não! Caralho! Até louco, mano, dá um bagulho no coração, velho. Ui, eu tenho passe de prisão, caralho. Ficar aqui o cacete. Tá, eu quero sair daqui. Já? Nossa, são fáceis assim. Nunca mais do fuga, galera. Aê, pô. Cadê o Zeca? Nossa, mano.
Meu G27 quebrou o parafuso, mano, que segura ele. O clipe. Ele tá molão. Não tá tão mole não, mas não tá do jeito que é pra tá, né? Felizmente. Pode nem trocar pro sacope, mas eles vêm atrás, mó vacilo isso. Falando nisso, vou pagar, mano. Senão eu esqueço e não pago. Nossa, 8.000. Infelizmente, dava pra ter ido mais longe, mano. Só que capotou. Caralho, que bug, hein, mano. Vamos ver quantos HP tem. Eu chuto uns 480. Vamos ver, tirar o pé da embreagem. Nossa, tá sem overboost, velho. Os caras negociando o carro. Na arrancada meu carro vai, hein, mano, mas na final não parece que não flui, mano. Sei lá, esquisito. Ele vai perdendo essa habilidade. Merda, tentei dar uma despertão aqui e me fudi. É, mas que eu acho que eu vou ganhar. Ou não. Que eu acho que é pior, mano. Ixi, ai carai, aí é foda.
Olha o cara de ré aqui, brother. Merda, botei errado aqui. 5. Faz a pose. Boa, 35 inscritos, moleque. Como que ele ia ver que esse carro dá de final? Porque ele tem sexta, velho. Queria botar final nesse carro, mano. Deve dar uma final boa. Cadê o chat ao vivo? Mano, vou defender logo aqui, ó. Porque o LX derrapa demais, sei lá, é diferente.
Nossa senhora. Ô, bicho ruim de baliza. Deixa até o carro morrer. Nem baliza é essa, porra. Que eu tô horrível. Muito longo, mano. Foda-se, vai ficar torto assim mesmo. Vai já pode. Uai, tô moscando? Os caras sumiram. Uai, nossa senhora, o carro deu um. O carro tá patinando. Agora. Ah, mano, o carro tá diferente, tá ligado? Freio pelo menos aqui tem, mano. Tipo, esse carro aqui tá full e. Pra onde vai? É pra me passar, vai? Que é perigoso correr, mano. Que sempre alguém bate. Tomar muito cuidado, mano. Diminui bem aqui que. É impossível alguém não pegar grama, não bater. Nossa! Ah, não! Caralho, que susto, mano. Cê é louco. Tô com menos. Nossa. Morri, né? Deve pelo menos zerar meu dinheiro. Sacanagem. Quando eu tô com mais, ele zera essa merda, né? Quando eu tô com menos, não zera. Ah, que vagabundo.
consegue. Um pouquinho aqui, 5 mil tá bom pra sobreviver. Ai, ai. Bora hospital, né? Os caras vão estar esperando nós. Deixa eu botar o carro fortinho aqui, ó. Mano, meu carro buscou o FXO, mano. Não acredito. Não acreditei, não, pra falar a verdade. Ó, o copo vindo pra cima. Não é eu, não. Tá, tô no hospital aqui, vou dar uma... Já abasteci, mas tô sem dinheiro. Então, calibrar pelo menos o pneu, né, pra deixar tudo bom. É, tá meio murcho, gosto de deixar 5. Pronto. Ué. Opa! Tem um som meio esquisito, né? Eu vou botar da Porsche aqui, mano. Não gosto de frear em cima pra não dar merda, mas eu acabo freando porque eu... Olha o Nakami aí, vi.
E é isso, beleza, mano? Tem copy? Tem. Vai vir atrás de nós, se foda. Tô bom. É, os copos não veio não, graças a Deus. Começando a streamar aí, né? Vamos ver se dá certo. Qualidade tá ruim porque eu tô sem placa, hein? Tá no mínimo do mínimo o jogo. Olha lá, sabia, mano. Não tem um que não roda aqui. Demorou, mano, valeu. Ah, não, agora eu vou ganhar esse racha que se foda. Nossa senhora, fudeu, clã. Fudeu, caralho. Ai, capotei o Corsi. Segunda vez no mesmo lugar, velho. Ah, não, aí não rola, não. Pré-TF mesmo. Eu vou de LX um pouquinho. Na verdade, eu vou de hack, mano. Hack. Faz tempo que eu não uso hack. Ai. Hack anda bem, mano. Tá tunadaço esse daqui. Botar overboost aqui nele. Pronto. Puta, tô negativo, mano. Tem que passar no banco. Ó, o Nathan voltou aí, velho. Ih, já perdeu de novo a conexão. De final, nunca testei esse carro aqui, hein? Vamos testar? Tentar não me morrer. Não se morrer. Vamos testar. Esperar ele aqui. Duzentos e quarenta de quarta. Nó.
Foi chutado de novo. Ai, meu Deus, bati no mano. Cadê ele? Ah, fi, vou fugir. Fugir que... Ih, ó o Nathan aí. Corre, Berg. Maluco manja. Pegaram ele já, será? Nem vi. Pegaram nada, mano. Com ele mesmo. Suspensão vou deixar um pouco mais alta, mano. Que na lombada eu me fodo. Deixar um pouco mais macia, né? Aí, pô. Compete, tutorial, não sei o que lá, não sei o que lá. Ah, tá, entendi. O maluco tá dando logo uma fuga monstro, velho. Colocar o overboost aqui. Que sem overboost aqui, que esse carro que fica manco, parece. Deixa eu ver se é ele aqui. Corre, viado. Vou atrás. Mesmo que eu não for pegar, mas... Ai, meu Deus. Que susto, viado. Carro do copo manco, hein, mano. Manco pra caralho. Nossa senhora. Eita porra. Caralho. Desacreditei agora. Eu não consigo. Meu carro empina. Tá dando olhar no escopo, cara. Eu vou atrás, mano. Que foda. Só não pode perder, mano. O cara anda, hein, mano. Tá soprando o carrinho. Foi pra lá, boa. Press F, né? Acho que eles vão vir atrás, tá ligado? Que eu tava... Que eu tava seguindo. Não tem? Vamos ver.
Carro manco do copo, hein? Parece o FZ5 original, mano. Eu busco, velho. Não sei como. Todos os carros dos copos eu não busco. Esse aqui eu tô buscando. Não sei se é FZ5 ou e os outros é FZR. Só que isso aí tá errado, tá ligado? O cara passa milhão. Nossa, tomei no cu. Bosta. Caralho, me dei mó pancadão ali. Os caras vão lá pra drag, então eu vou também, mano. Vou colocar for boost, tá ligado? Esse carro vem atrás, eu vou meter o pé. É. Eu vi o cara ligando o ticket de roleta, mano. Quanto tempo que eu não ganho, bro?
Quem será que leva, hein? Tá porra, mano. Ele nitrou, mano. Não é possível. Nitrou, nitrou. Nossa senhora, levei uma benga bem dada ali. Aquela hora lá eu ganhei, mas agora perdi feio. Nossa senhora. Bora, fi. Nossa, minha embreagem tá... Ah, entendi, velho. É, galera. O carro do mano tava bom, hein? Pra cidade.
Cê é louco, mano. Saudade daquele XF, hein? Porra. XFG estraia. Que sono, caralho. A gente tá um pouco lagado, hein, mano. Tô querendo pro drift também. Ô, caralho, a merda que eu fiz. Vou botar alto aqui, mano. Ai, eu vou liberar a potência do carro inteira, quase 2 kg de pressão. É negativo, né? Que negativo não dá, não. Tem uns 10 mil, pelo menos. Tá um Drift Jones, né, mano? Dá uma diminuída na força do volante pra deixar mole. Tentar, né, filho? Ai, passei reto, merda. Não, muito longo. Entendeu?
Grama é foda, velho. Eu prefiro que já tenha original do que ele tunado, mano. Tunado ele fica muito a risco. O pneu também vai embora rapidinho. Diminuir a força, né, mano? Que eu liberei toda, vou tirar um pouco. Tirar um pouco. Não, tirar bastante, velho. Nossa, mano, nem vi o cara, velho. Tava mexendo na F-Tech. Pneuzinho já era, fi. Ai, cara, nós é muito meia roda, mano. Não entra no pitch, velho. Ali em cima, ó. Onde fica mostrando o radar, não entra. Agora acho que vai. Aí. Ainda não tem o jogo pequeno.
Me senti bem. Pô, meu XF é firme, hein, mano. Carrinho bom. Bom pra jogar fora essa porra aqui. Quantas horas de live, mano? Tempo médio de exibição. 31 minutos só? Não é possível. 1.041, tá bom. Deu uma morgada. Acho que vou entrar no servidor de drift, hein, galera. Vou entrar aqui. Ai, cara, vai ter que fechar o jogo e abrir. Galera, já volto. Tem que fechar o jogo. Ficar preto um pouquinho aí. Aguenta aí. Deixa eu ver. Aí. Voltou? Voltou. Entrei aqui no carro, Rapidex, fazer uns drift, fechar a live por hoje, que amanhã tem mais. Ok, opa, carro errado. Tentar fazer uns drift. Tô aprendendo ainda também, mano.
Tentar fazer um drift junto aqui com esse mano. Galera, desculpa aí que eu tô enferrujado, hein, mano. Se eu tiver muitos erros aí, perdoa. Comecei faz pouco tempo. Até que pro G27 solto aqui na mesa, tá bom. Ele tá completamente solto também. Ele tá preso, porém, não muito firme. O drift do cara tá muito rápido, ó. Não sei se a linha dele tá cortando linha, não sei. Ou se é eu que tô muito lento, mano. Deixa eu dar uma... Eu acho que eu que tô lento demais, velho. Bora, fim. Então, galera, estou sem placa de vídeo, mas quando chegar a minha placa de vídeo, comprar Seto Corsa, vou jogar Seto. Cara com pneu quente, tá ligado? Tá andando igual eu com pneu frio, mano. Só que tipo, tá lento, é. Ô, cara, esse cara batendo tudo aqui em mim. Sabe que eu quero acompanhar o cara aqui, não pode ultrapassar no drift. Tentando aproximar o máximo que eu consigo aqui, o pneu do cara tá fervendo. Ah, errei a transição, galera. Ah, tá apressado. Aqui, galera, tô usando bastante freio de pé pra manter o ângulo, né? Eu tô... meu fone tá ao contrário, mano, senti isso. A imersão... opa, rodou. Caralho, galera, foi rápido essa daí, mano. Que ali foi pra mim já dar aquela aquecida, tá ligado, né?
caralho. Dá uma tirada. Então, galera, eu uso bastante freio de mão, tá? Bastante freio de pé. Quase ele a volta, hein? O carro já tá um sabão, tá ligado? Se eu tirar o pé, o carro vai sozinho, ó. Tirei, ó. O carro vai sozinho. Tá ligado? Tá difícil. Ó o Nathan aí, vamos ver como é que ele se sai no drift. Vai sair bem ou vai sair bom, mal? Buguei, galera. Buguei feiaço agora. Aula sempre pedir desculpa, que atrapalha às vezes. Mesmo a gente não. Como é que pode dizer? Não encostando, às vezes atrapalha, né? O cara leva um susto.
Rodei bonito agora, hein? Nossa, meu pé tá doendo já, velho. Acho que eu vou parar um por aqui um pouco. Tentar colar, mano. Tentar colar, né? É, galera, cansei. Vou encerrar por aqui. Amanhã continua.